destruído. A distorção foi desse Bogner Ecstasy Red, nessa configuração aí, para a base inteira e para o solo também. Porém, usei esse Super Overdrive como boost nessa configuração. O A é esse aqui, da Dunlop, é um A535Q. O delay foi da Eventide H9. E não usei amplificador, eu usei esse guitar preamp, que é um pré-amplificador, e também simulador de gabinete. Liguei a saída dele direto à placa. Beleza? Obrigado, galera, por ter visto aí o vídeo. Se inscreva no canal, acione o sininho para receber a mensagem quando eu subir mais um vídeo. É isso aí. Forte abraço. Até mais.